Olá! A Operação Calicute da Polícia Federal representa um avanço das investigações no coração do PMDB do Rio. Foi preso o ex-governador Sérgio Cabral, figura proeminente do partido, citado anteriormente até como eventual candidato PMDBista à presidência da República. O Rio foi, durante muito tempo, a joia da coroa do PMDB primeiro com o governo do Estado com o casal Garotinho, sucedido por Cabral e por Luiz Pezão. Depois veio a conquista da Prefeitura da Capital, com dois mandatos de Eduardo Paes. Dali saíram também figuras notórias, como o ex-deputado Eduardo Cunha, todo poderoso presidente da Câmara, também preso pela Lava Jato, e o patriarca Jorge Pisciani, de um clã que tem tentáculos nas três esferas do Legislativo. Cunha, quando foi preso, ameaçava fechar um acordo de delação premiada que explodiria o esquema de Cabral. Não foi nem preciso esperar tamanha a quantidade de provas produzidas pelo ex-governador e seu bando. Era lancha, eram jatinhos, era helicóptero, era dinheiro em espécie, era joia, era de tudo um pouco. A propina chegava em mesada e era chamada de oxigênio pelos asseclas de Cabral. O estimado pela Lava Jato é que tenham sido desviados pelo menos 224 milhões de reais no esquema. E o Rio agora passa pela calamidade pública que nós assistimos todos os dias, com direito a pacote de maldades do governo, sem dinheiro para pagar nem o salário dos servidores. Enquanto isso, Cabral, seus operadores e amigos ostentavam uma vida boa em Paris, com guardanapos na cabeça, com partidas de vôlei num condomínio de luxo em Mangaratiba e direito a helicóptero para transportar até o cachorrinho da família. Com a implosão desse esquema, quem tem de botar as barbas de molho é também o presidente Michel Temer. Muitos de seus principais assessores são ligados a Cabral. Um deles, o secretário responsável pelas concessões do governo, Moreira Franco. Moreira Franco já estava na mira de Eduardo Cunha e agora deve temer caso as investigações de Cabral avancem também em sua direção. Vera Magalhães, para a Rede Jovem Pan.